Olá, pessoas maravilhosas! Hoje eu trouxe aqui para você 5 exercícios que são poderosos, vai te ajudar a chapar essa barriga. Quer chapar a barriga? Então bora! Se por acaso você é nova aqui no canal, eu já te convido para você se inscrever, ativar o sininho, para você ficar por dentro de todos os vídeos novos que tem aqui no canal. Eu te convido também para você participar do meu grupo de dicas exclusivas no Telegram. O link está aqui na descrição do vídeo. E para você me seguir lá no meu Instagram, onde você fica um pouquinho mais perto de mim e também tem um pouco mais de dicas, certo? E por fim, para você participar do meu clube Sarada em Casa, o link está aqui na descrição do vídeo, beleza? Então agora vamos para os exercícios. Difícil que você achou. Faz, ajusta a alimentação e você vai ver o resultado, certo? Deixa o teu like, deixa o teu comentário, compartilha esse vídeo e vamos juntas. Grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!